Ei, sertão, terra abençoada por Deus. Natureza é incrível, né? Tem tanta riqueza. A própria riqueza, aliás, é a natureza. E às vezes muita gente não dá valor, né, na simplicidade. E são coisas de graça, hein? As coisas mais valiosas na vida da gente são de graça. Deus deixou pra gente, né? Não se paga. Então, às vezes, a gente que labuta tanto, né? Se perturbam tanto aí para ter riquezas, para ter grandezas na vida, sendo que as coisas mais valiosas, mais gratificantes, as coisas de Deus, né? As coisas simples, simplicidade.